For game six, hello and welcome to 2K Sports as the playoffs march on. Along with Grant Hill and Richard Jefferson, this is Brian Anderson, and we've got our reporter, Allie LaForce. And let's take a look at Boston's starting lineup. White and Brown are the two and the three. Luke Kornet out there with Jason Tatum at its hop. Harris and Embiid are in the middle. Then there's Kelly Oubre. Then there's De'Anthony Melton. And it's the Magician. And at the point guard position, you take a look at the Celtics. This is their chance to finish off what's been a highly contested series. It's going to be tough to do on the road. Tough indeed. I mean, even though they were the favorites coming in, they're facing an opponent with surging confidence. Salve, salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos ao canal Parque BR. Voltamos para a Filadélfia finalmente para poder jogar aqui o jogo número 6 contra o Boston Celtics. Se a gente vencer o jogo de hoje, a gente vai forçar o jogo 7. Porém, se perdemos hoje, estaremos eliminados. E aí, já estamos em casa mesmo, né? Tem nem como a gente voltar para casa, já estamos em casa. Então, hoje seria encerrado a nossa participação nos playoffs da temporada 23-24. Vamos lá, no final. Vamos lá, cara. Bora, filho. Para de sambar e fazer alguma coisa. Dá no Embiid, cara. Vamos, cara. Meu Deus do céu, irmão. Bora, Embiid. Conserta. Caraca, mano. Ficou. Isso. Vai dar um seu. Isso aqui não pode, mano. Isso aqui é difícil. Cara, na moral, mano, eu não vou. Esse jogo aqui eu quero terminar pelo menos a série de uma maneira digna. Eu não vou me estressar, não. Na boa mesmo, não vou me estressar. Aqui eu vou manter minha sanidade intacta. Ó, esse é o basquete do Philadelphia. Vai fazer nada. Vem cá, Embiid. Vamos lá, vê se consegue matar pelo menos uma bola pra três aí. Obrigado. Caramba, cara, esse jogo aqui vai ser complicado. E hoje a minha sanidade ela acaba. Vai ser raspada, o tacho da panela. Que já não tem mais nada. Hoje vai ser só o tacho que vai embora de vez. Fica, Embiid, fica. Não passei na screen. Fiquei. Defendi muito. Mas vai cair, né? Fica nele, cada um seu. Vamos lá, 15 é 15. Pô, já, cara, nem acabou o primeiro quarto. Já tô completamente alucinado aqui. Bora, filho. Aí. Bora. Isso. Calma, Brijão. Vamos, cara. Toca. Cara, que demora pra tocar bola, mano. Fui pro banco. A palhaçada. Fui pro banco perdendo apenas por um ponto. Empatado. Vamos lá. Ganhando. Vou avançar. Tô no segundo quarto já. Ganhando por 4 pontos. Vamos ver. Cara, na moral, depois do último jogo, irmão, eu espero tudo e qualquer coisa dessa empresa. Pô, que é isso, mano? Como é que os caras conseguem fazer uma diferença de mais de 20 pontos sumir assim só no fato de eu ir pro banco? Bora, Embiid. Para o Ralph. Consegui. O jogo vai dar falta. 25 a 28, mano. O jogo tá... Tá naqueles piques de acabar com a sanidade de qualquer um hoje. Sai. Os caras seguem jogando na base da screen. Tu é fraco, cara. Você é fraco, cara. Mas o jogo te carrega. Calmou. Olha o screen, Aubrey Jr. Fica nele. Deixa eu correr pro outro lado aqui. Vamos lá, cada um seu. Embiid. Cara, o Embiid hoje precisa ficar mais tempo em quadra. Se ele for pro banco igual nos últimos jogos aí vai dar problema, hein. Fica aí, os caras vão ter que forçar. Muito bem defendido. Vai cair? Obrigado. Muito obrigado por ser honesto um pouco comigo, jogo. Vamos lá. Abaixo. Sai. Isso. Boa. Pega o Tatum. Sai. Ah, mano. Cara, na moral, essa jogada é infalível. Todas as vezes que a gente tá abrindo uma vantagem, ou que a gente tá claramente melhor no jogo, ou os caras me colocam no banco, ou os caras colocam o Embiid no banco, ou eles começam a dar um monte de faltas. Toma. Ou simplesmente é screen essa atrás de screen. E aí, irmão, não tem o que fazer. É simplesmente assim.
Fica. Fica nele. Tá quase curado já. Tá com a cruzinha já verde. Não dobra aí. Ah, não dobra, mano. Não dobra, deixa o Teito sozinho. Caraca. Pô, pior que por mais que eu coloque marcação homem a homem, os caras sempre vai dobrar, mano. Homem smash. Isso. Chamar a screen, covarde. Vai, né, canalha. É tu, Emílio. Boa. Vamos. Não tá aparecendo pra cá, não. Cara, dá a bola aqui. Dá pra confiar em você. Você é extremamente perigoso. Vai, Emílio. Joga no professor. Oi. Toca no Embiid, cara. Isso, pelo amor de Deus. Pô, a bola na mão desse cara é perigoso demais pra gente. Isso. Cada um seu. Toma mais você, Brijunho. Toma mais você. Ah, bela defesa. Vamos, Brijunho. Entra. Isso. Não deu. Tem que tocar. Cara. Anthony Melton. Joel Embiid dentro do garrafão. Bela bola. 50-36. Conseguimos abrir aqui 14 pontos de vantagem no final do segundo quarto. Mas, baseado no último jogo, repito, não dá pra gente acreditar em nada aqui mais. Ah, cara, essa animação. Nossa, preguei na tabela. Pode dar. Mais uma danquinha pra baixo. Vamos lá. Vamos tentar ir pro vestiário com uma boa vantagem aqui e com moral. Vamos lá. Clampei muito. Bora, Buddy Hield. Defendeu demais, cara. Mas vai cair, né? Ó, o Embiid. Vem cá, Embiid. Sozinho, só fazer. O Embiid, ele sempre coloca o pé pra dois, né? Chegamos ao final do segundo quarto. 54-41. Mais uma bola absurda? Não. Pô, vamos lá. Vamos parar de palhaçada, hein, Chuquê? Bora, Buddy Hield. Vamos lá. Bandejinha simples. Isso aí. Pra poder acabar bonito. Vamos lá. Pô, se mata daí é maluquice. Se mata daí é palhaçada. Pô, vigia. É isso. 56-41. Chegamos ao final aqui do segundo quarto. Vamos para o halftime. Ouvir o professor voltar focados, porque nós precisamos ganhar e forçar o jogo 7. Welcome back to 2K Sports, everybody. This game 6 getting started. What else can you say? Joel Embiid. Retornamos aqui para o segundo tempo, terceiro quarto da partida. Repito, precisamos voltar focados. Então vamos ver o que vai. Que vá, já começou assim. Calma. Fica. Já começou legal já, hein? É screen, a layup, bola pra três. Começamos legal, hein? É o que eu falo, mano. O jogo simplesmente não consegue deixar você ter uma vantagem, ter algum tipo de benefício no placar. Aí. Pô, que isso, mano. Tô aqui. Isso. Cada um seu. Vai ter um limite. Boa. Vamos lá. Vamos. Falei nos vídeos passados que se a gente fosse perder, a gente ia vender caro. Mano, se a gente não for campeão, o Boston vai ser. E se a gente passar aqui, é impossível negar que isso aqui foi uma final antecipada. Bora, Embiid. Porque, pô, mano, que sofrimento. Que dificuldade. Eu continuo sempre. Continua brigado, continua nervoso. A tua Embiid trocou a marcação. Boa defesa do Embiid, cara. Embiid é muito importante, mano. Embiid, de fato, é o jogador, é o 0-2 do time. Ou, no caso, ele é o 0-1 e eu sou o 0-2, né? Não importa. O que importa é que a gente junta e a gente faz muita diferença. Pô, mas muita coisa. Vai. Acaba a falta pelo menos. Isso. End one. Vamos lá, Embiid. Fui pro banco. Faltando 6:30. Ganhando bem. Vamos lá. É. A diferença não aumentou tanto. Mas seguimos. Sai.
sai. Fica, fica, fica. Cara, diz um tempo nessas espinhas malucas aí. Ele ganhou o último jogo. Vamos lá. Buddy Hield pra cima do Horford. Defendeu muito, garoto. Ah. Tá bom, tá bom, tá bom. Tentou. Aqui no meu lugar. Ah, não precisa forçar nesse ponto, mano. É que meteu o louco legal, cara. Boston has gone 4 of 7 from 3. A good percentage in the third quarter. Outside Tatum. Vamos chegar no final aí do terceiro quarto. 90-68, uma vantagem boa, porém não confiável. Né? Sempre vou repetir. Sempre vou repetir. Proposta aqui é fazer os caras pontuar o mínimo possível. Pelo menos eu tentar parar os caras, né? Já que. A tua, o Bijunho. Boa defesa, cara. Entendeu legal de feiar a troca. Vai, Buddy Hield. Ô, que isso, ousado. Aí passa. Entra, entra. Isso, garoto. Que jogadinha do Philadelphia agora, hein? Que jogada na base da inteligência, hein? Chegamos ao final, finalmente, do segundo quarto. Cara, já é a segunda bola que ele estaca. Se cair no último quarto, eu vou ficar maluco, hein? Chegamos ao tão temido último quarto, né? Caraca, mano, eu tô traumatizado com o último jogo, confesso. Ganhamos praticamente 4 quartos seguidos e perdemos o jogo no overtime. Nós precisamos vencer hoje, cara, pra tirar esse trauma. Calma, vem cá, vem cá, Mitch, vem cá, Mitch. Isso. Tá bom, vai pra cima dele. Massa, massa, massa. Ai, Mitch, vai para a força. Bora, Bujum. O Bijunho hoje tá querendo ser herói, mano. Ele só esquece que ele é ruim, mas que ele quer ser herói já tem um tempo, ele tá tentando. Ele só não consegue, mas ele sempre tenta de novo. Ah, essas faltinhas de cara, essas faltinhas são muito idiotas, mano. O jogo é muito carregado, tu é doido. Vamos lá, vamos calmar, vamos calmar. Vamos calmar. Vamos calmar o jogo. Vai. Isso. Vou deixar os caras à vontade, hein. Vamos ver o que vai sair aí. Fica aqui no meu cantinho. Buddy Hield. Buddy Hield. Tocou no Embiid. Pô, é só amassar, cara. Mismatch grande. Embiid não pode. Pegou, calma. Tem dois, tem dois, tem dois. Caraca, Embiid tá brigando hoje. Cara, nós batemos aí mais de 20 pontos de vantagem de novo, hein. E aí começa. 30 screen, uma atrás da outra. É aí que começa a palhaçada. É aqui que não dá. Vai pra onde? Vai pra onde? Sai, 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 sai. De bola, toma. De bola, toma. Vai embora. Pediu bola, toma. Não pode ser humilhado, cara. Cara, olha o Anthony Melton, mano. Pô, vamos lá, Embiid. Vai embora, Payne. Que giradinha. Que giradinha ousado, tá? Eu gosto dele porque ele é ousado, mano. Ele é maluco, mas ele é ousado. O Embiid aposentou de vez o Al Horford. Defendi. 91 a 108, hein, rapaziada. Vamos pro jogo 7 em Boston. Vai ser, pô, literalmente o jogo mais difícil da temporada, o mais importante. Então, se você tá assistindo esse vídeo até aqui, pô, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sino pra você não perder, tá? E também não esquece de comentar aí o que você tá achando da série. Seu comentário é muito importante aqui pro canal, pra divulgação. Valeu! Boa, Embiid, boa defesa. Chegamos ao minuto final, hein. Chegamos ao minuto final. 102 a 95. Sacramentamos aqui mais uma vitória. Fui pro banco no finalzinho do jogo. Praticamente, não volto mais, né. Acabou, não precisei nem avançar. Cara, vai ser um jogo. Meu irmão, não tenho nem psicológico pra isso. Vai ser um jogo complicadíssimo. Olhando aqui rapidamente a box score, 46 pontos para Joel Embiid com 20 rebotes, 36 pontos para mim com 3 assistências, nós só nós dois fizemos dígitos duplos,
Do outro lado, 25 pontos para Jaylen Brown, 24 pontos para Drew Holiday, 18 pontos para Jason Tatum e 11 pontos para Peyton Pritchard. E também temos aqui o Derek White com 10 pontos. Foram jogadores com dígitos duplos. É isso, rapaziada. Se você puder deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sino e ficar ligado no próximo jogo, jogo 7 decisivo. Valeu. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui!